Vamos falar de um assunto bem mais leve. Você sabe quem inventou a lâmpada? Quem descobriu vacinas importantes como a que previne a paralisia infantil, por exemplo? Essas respostas e muitas outras vão ser apresentadas pela Porto da Pedra no Carnaval 2009. É, a Capucha Vermelho e Branco de São Gonçalo vai contar a história dos grandes gênios da humanidade e as suas descobertas. Chegou a hora da coluna Enredo e Samba com Sandra Moreira. O enredo é diferente, a começar pelo nome. Não me proíbam criar, pois preciso curiar. Sou o país do futuro, tenho muito a inventar. Curiar? E o que vem a ser curiar? Ser curioso, observar, olhar, procurar. As grandes invenções, os gênios da criatividade, a curiosidade que leva ao saber e o futuro da educação. Tudo isso e mais um pouco estão no Carnaval de 2009 da Porto da Pedra. O carnavalesco Max Lopes buscou inspiração nos grandes gênios da criação. Leonardo da Vinci, Thomas Edison, Louis Pasteur, Oscar Niemeyer, Einstein, Santos Dumont. Quem inventou a lâmpada? Quem inventou o telefone? Quem inventou isso? Quem inventou aquilo? Nós vamos fazer uma alusão a isso tudo. A Grambel, a Einstein, a Copérnico. Entendeu? Então é um tema extremamente cultural mesmo. Quando desenhou esse museu, com jeito de nave espacial pousada sobre uma bela paisagem, um dos nossos maiores criadores, o arquiteto Oscar Niemeyer, disse que a beleza também tem a função de surpreender. E é isso o que a Porto da Pedra quer fazer na avenida. Sou Porto da Pedra e não vou me calar. Eu sou curioso e quero saber se é bom.